Olha o Zé Palito devorando uma mosca. Olha o tamanho dessas pernas compridas dele. Ê, Zé Palito, tu conseguiu pegar a mosca, né? Agora tu tá comendo aí. Conseguiu o almoço de hoje, foi? Que delícia, né? Deve estar muito bom aí. Nossa. Vai um suquinho aí, pra descer. Nossa, que delícia. Ei, Zé Palito, olha aqui. Eita, mosca gostosa. Tu começa pela traseira, é?